Bom, pessoal, hoje eu vou mostrar aqui para vocês essa freguesia chamada Vila Cova A Coelheira. Ela fica mesmo aqui no município de Vila Nova de Paiva, que fica no distrito de Viseu. É isso aí, pessoal, começando aqui mais um vídeo aqui, mostrando mais uma freguesia aqui, né, do distrito de Viseu. Aqui fica próximo mesmo, galera, de Vila Nova de Paiva. Cerca aí de 5 minutinhos aí você já tá em Vila Nova de Paiva, que já é uma vila maior, né? Maior do que essa aqui que eu vou mostrar aqui para vocês. É isso aí, aqui é chegando em Vila Cova Coelheira. Freguesia aí bem calma, né? Tranquila. Freguesia, para quem não sabe, ela é menor que uma cidade e menor que uma vila, vamos dizer assim. Pode ser que seja menor que uma vila. Vou passar aqui mais ou menos aqui no centro aqui para mostrar para vocês. É, aí eles fizeram aqui recentemente essa rua aqui de paralelos. Ficou bastante tempo aqui interditada essa avenida aqui principal dessa vila aqui, dessa freguesia. Isso aí, mostrando aqui para vocês, né, o nosso interior de Portugal aqui. Ah, e tem um Cristo Rei, que eles chamam aqui, né, que é o... É um Cristo, né, galera? O Cristo Redentor, tipo o Cristo Redentor aí do Brasil. Fica ali em cima no alto, eu vou mostrar ali para vocês também. Fica ali, ó, ali no alto. Vou passar lá perto lá da capela lá, para vocês verem. E olha, tem um palco ali. Pessoal, todas as vilas aqui, a maioria, eles comemoram, fazem festa aí, né, do verão, né? Eles trazem os artistas da região aqui pra cantar. E aqui fecharam a vila, ó, a rua, né, no caso, ó, montaram o palco aí. E é isso aí, aqui temos um café. Aqui tem outras localidades também, ó. Reto aqui nesse sentido, vamos para Mões, que tem vídeo aí no canal, vou ver se eu deixo no card em cima. Vamos virar aqui. Aqui, pessoal, para quem cuida de idosos, ó, esse aqui é um lar. Aqui em Vila Cova Coelheira, que é um lar de idosos. Tem quase todas as vilas, aldeias. Bem grande, né, pessoal? Pra ali ter um campo desportivo. Aí, pessoal, ali é o Senhor do Calvário, né, que eles chamam aqui. Vamos ali mostrar pra você, fica mesmo ali em cima ali. O senhorzinho ali já catou uma uva. Ah, agora é época, né, pessoal, da colheita aí da uva, da vinha, né. E postei no canal também quem... Era da região aqui de Viseu, que tinha um pessoal que estava contratando, né, para apanha da uva. Bacana demais. Aqui é uma parte mais alta, né, de Vila Cova. Ali em cima ali tem o Cristo, né? Tem a igreja aqui, mesmo aqui ao lado. Ah, vou passar aqui numa casa aqui que eu fiz uma instalação também da nós aqui. Tem a antena que eu instalei. Agora eu me recordei aqui nesse lugar. Dessa rua aqui. Fica bem mesmo aqui embaixo. Aí, pessoal, essa antena aqui fui eu que instalei, ó, nessa casa aqui. E o senhor aqui é brasileiro, que mora aqui. Ela ficou massa, né? Suportinho aí, tudo. Show de bola. É isso aí, pessoal. Continuando aqui nas ruas, né? Nas ruas de Vila Cova Coelheira. Questão de emprego, pessoal. Vamos lá. Vamos dizer assim, que se tiver aqui, vai ser... vai ser no lar de idosos lá. E segundo, nas obras, né? Porque obras aqui, como eu falei, em Portugal, tem todo lugar, né? Claro que você vai ter que ter um carro para se locomover aí para outras vilas, outras cidades ao redor daqui, né?
Aqui muito dificilmente, eu mostrando mesmo mais aqui para vocês conhecerem, né, o interior de Portugal, dificilmente você vai ver alguma placa de aluga aqui, porque como é uma freguesia e é pequena, tem muita... Os donos, né, das casas são os que têm as terras, né, aqui, eles moram realmente nas casas. E claro, tem muitas casas também fechada, né, fechada, abandonada aí ao tempo. O pessoal não coloca para alugar, também não coloca para vender, né? Mas um café aqui, ó, que bonitinho. Legal, né, galera? Galera, vocês estão gostando desse tipo de conteúdo que eu estou trazendo para vocês, mostrando o interior, né, de Portugal, né, as vilas, aldeias? O que é que vocês estão achando? Deixa aí no comentário. Aqui no canal mostra a realidade mesmo, né, sem mascarar nada. Eu falo, eu mostro aqui o que realmente tem, né, como que é. Eu mostro, né, pessoal, como se você fosse morar numa aldeia, numa vila assim. Isso aqui é real, essa aqui é a realidade daqui de Portugal, entendeu? Como eu falei, a próxima cidade aí, Viseu, fica a mais ou menos 40 minutos daqui, no caso daqui de Vila Cova Coelheira. Daqui a Vila Nova de Paiva é cerca de 5 minutos de carro. E é isso aí. Tem outro café aqui, mas deve estar fechado. E é assim que são as vilas e aldeias de Portugal, galera. Tem umas casas bem arrumadas, né, galera? Olha só. É isso aí, pessoal. É isso aí, galera. Parei aqui para almoçar. Ó. O carrinho tá aqui. Tem esse espaço aqui para você almoçar, tá vendo? Parar o carro aqui na sombra. Tem uma fonte aqui. Essa aqui é a vista que dá lá para Vila Cova Coelheira. Ó, tem tipo uma piscina aqui, ó. Deve ser algum reservatório aí d'água. Olha só, pessoal. E lá ao fundo, ali é Vila Cova Coelheira. Hora do almoço é sagrado, né, galera? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Vou procurar estar mostrando mais, né, as vilas aqui do interior de Portugal. Daqui onde que eu faço o serviço de instalação, né? Vou estar trazendo aqui para o canal para vocês estarem conhecendo aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, do conteúdo. É isso aí. Agora vou almoçar e até uma próxima, né, pessoal? Até uma próxima aí. Muito obrigado para cada um de vocês aí que se inscreve no canal, deixa like, comenta. Comenta aí, galera, o que é que vocês estão achando desses vídeos, o que é que vocês acham aqui do interior de Portugal. E é muito gratificante ver que vocês curtem esse tipo de vídeo. E eu vou estar, quando puder, sempre estar mostrando aqui e compartilhando com vocês. Beleza? É isso aí, então. Vou ficando por aqui. Até uma próxima. Um forte abraço. Fui!